Oi, gente, bom dia. Eu tô toda zoada, assim, não sei nem como que eu tô filmando isso. Ó, meu quarto tá tudo bagunçado. Ai, que vergonha. Sangue de Jesus tem poder. Esse é o único jeito de eu me arrumar. Bagunçando tudo. Tá em casa porque vou fazer um vídeo sobre Dia das Crianças. E vocês sabem que criança bagunceira. No caso, eu ainda não superei essa fase. Mesmo não sendo mais criança, eu acho que esse vai ser meu lado de ser criança forever, né? Hoje eu preparei uma surpresa muito legal pra vocês. Então me acompanhem no resto do dia num vlog super especial. Eu devo estar tremendo que nem uma doida. Mas enfim, ó que bonitinha. Tô descendo aqui. Vou pegar minhas coisas. Vocês vão me acompanhar. Que eu vou fazer muitas coisas legais hoje. Tomei um iogurtinho aqui, tô dando vazante. Ai, vamos nós. Tchau, mãe! Ela não me ouviu. Enfim, tô dando vazante com meu pai. Vamos lá. Eu tô chegando aqui no Shopping Eldorado, onde eu vou deixar alguns livros autografados de surpresa pra vocês aqui no Dia das Crianças. Então é que comece a caça. Bom, galera, tô chegando aqui na Saraiva, já avistei a lojona. Olha o tamanho, sério. Gente, a Saraiva é incrível, tá? É tipo, tem tudo. Eu sou apaixonada pela Saraiva, sempre fui, sempre serei. E... ah, não. Para tudo. Cheguei, mal cheguei na Saraiva. Olha o que eu já encontro, já. Sinceramente, Maísa. Encontro o livro de tweets da Maísa. Encontro um DVD de Carinha de Anjo. Gente, olha o tanto de livro que tem, sério. Tem até o livro da Juju Almeida aqui. É uma infinidade de livros meus aqui. Ai, eu amo essas canetas demais. Tô tentando folhear com uma mão só pra vocês verem. Mas tem muito spoiler, né? Porque vocês têm que adquirir essa obra de arte aqui, essa obra literária. Eu pagando micão a Saraiva, mas a gente releva. Ai, mentira que tem de Moana. Eu sou apaixonada por Moana. Frozen. Diário de uma Garota Nada Popular, que eu lia. Eu li, gente, acho quase todos os livros dessa coleção. Só não li uns três últimos, dois últimos, mas eu era obcecada por isso. Tem a Lari, tem o Authentic Games. Tem várias coisas aqui. Desventuras de um Garoto Nada Comum. Querido Diário Otário, Nostalgia também. Bom, o que mais? O que mais temos? Ai, tem uma parte aqui que, meu Deus, hein, vocês vão pirar. Bichinhos de pelúcia, canetas. Eu sou viciada em caneta, real. Porque eu gosto de escrever tudo colorido. Oi, tudo bem? Bom, aqui tem jogo. Tem de tudo aqui. Tem um monte de coisa. Olha, uns livros infantis, esses jogos, essas coisas aqui. Ah, uma parte aqui, um universo mais nerd, mais geek. Tem uma parte da Marvel e da DC. Vocês me corrijam se eu estiver falando errado, tá? Mas tem uma parte aqui de super-heróis. Com vários super-heróis da Marvel, da DC, tem caneca, tem tudo. Então se você é um colecionador, tá perdendo seu tempo se você não estiver vindo aqui ainda. Ó, pra dar de presente, tem um monte de caneca. Ai, gente, eu sou apaixonada por caneca, eu tenho coleção. Caneta, fissurada da caneta, entra em ação, novamente. Ó, mais coisa do super-homem não, do Homem-Aranha, Maísa. E vamos subir lá pra parte de games? Tchu-tchu-tchu. Tem uma cafeteria ali. A parte de games, de séries e de música. Muito minha parte, meu Deus. Meu Deus, olha o tanto de coisa de Xbox aqui. Eu amo Kinect, na verdade, né? Eu jogo, sabe aquele jogo de dança? Eu adoro. Nossa, olha isso, o tanto de jogo que tem, galera. Tem muitos jogos mesmo. Muitos. Ó, tem FIFA, meus amigos são viciados em FIFA. Aí, galera, salve pra vocês que jogam FIFA. Salve pro João Guilherme, né, que é viciado em videogame. Just Dance. Aí é minha praia, né, Just Dance. Esses jogos do Crash. Esses são jogos que Maísa joga. Já joguei God of War também. Já joguei GTA. Já joguei alguns joguinhos por aí. Tudo por um popstar aí, ó, galera. Do filme que eu vou fazer, tem aqui também. 13 Reasons Why. Aqui, ó, os 13 porquês. Eu li há anos atrás, mas tem aqui fazendo meu filme. Alice. Tem todos esses livros clássicos, assim. Ai, meu Deus, aqui, ó. Harry Potter. Harry Potter sempre com uma capa mais bonita, né? Você mal comprou a coleção, você vai comprar outra, porque tem uma capa mais bonita ainda. Mentira que tem Big Little Lies. Eu conheço só Pretty Little Liars. Que da hora. Ai, mentira que tem Riverdale.
Mentira! Ah, não, vou pedir pro meu pai comprar. Agora, gente, essa série aqui, ó, tá de brincadeira com a minha cara, né? Porque só tem na Netflix gringa. Ô, pai! Já vou dar o call no meu pai. Pai, posso comprar essa série? Eba! Aí, eu já saí com meu presente de Dia das Crianças. Ó, tem Supernatural, Verdades Secretas, Game of Thrones, Gossip Girl, que é uma das minhas séries favoritas da vida. Gente, todo mundo, comprem essa série, pelo amor de Deus. É uma obra de arte, assim, maravilhosa. Game of Thrones também. Bom, galera, tô começando aqui a montar uma caça ao tesouro pra vocês. Ou seja, eu vou autografar esses livros aqui e eles vão estar espalhados por essa loja aqui, Saraiva, do Shopping Eldorado. Então, vocês que vierem comprar livros nessa parte agora do Dia das Crianças, né, vocês podem ter uma surpresa. Mas são livros limitados, eu só tô autografando esse número aqui de livros. Essa dívida, todos os livros estão autografados, esperando por vocês aqui na Saraiva do Eldorado. Não percam essa caça ao tesouro, porque você pode abrir o livro, tchum, tem meu autógrafo. Aí você compra, leva pra casa, com uma assinatura minha feita exclusivamente pra você. E agora, pra seguir o baile, a gente tá indo pra Saraiva do Shopping Iguatemi Alphaville. E eu vou deixar mais livros autografados lá. Maísa ataca novamente, Maiseira em ação. Bom, aqui tem mais livros, obviamente, como vocês sabem. Ó, mês das crianças na Saraiva, livros com até 50% de desconto. Ou seja, já vi no lugar certo. Livros de tweets da Maísa, lalalala. Adivinha o que eu vou fazer? Isso mesmo, vou autografar os meus livros. E vocês vão ter que fazer aquela caça ao tesouro. Ou seja, vocês que vierem fazer compras de Dia das Crianças, fiquem atentos porque vocês podem achar livros autografados por mim. Galera, tô dando vazante da Saraiva, então não percam que eu vou assinar mais livros. Tô adorando fazer isso e fui! Esse shopping é o Shopping Pátio Paulista e a gente vai entrar na Saraiva desse shopping. Agora estamos no estacionamento, vou descer do carro. Vocês me acompanhem. Gente, achei aqui a Saraiva da Paulista. Estou muito, muito, muito animada. Olha como é grande essa loja. Grandona, cheia de coisas, cheia de livros. Aqui tem uma seção de livros meus, então eu vou pedir pra galera aqui da Saraiva selecionar alguns pra eu ir assinando pra vocês. E aí, né, a gente vai seguir o baile. Vai começar aquela caça, vocês vão ter que achar aonde estão os livros. E é isso. Já terminei de autografar todos os livros aqui na Saraiva do Shopping Pátio Paulista. Aqui, ó. Autografei esse. Autografei todos esses aqui, ó. Esse também, até livro da Juju tá assinado. Então se vocês vierem procurar aqui, já sabem que tem. É só ficar atento mesmo. E a gente não para por aqui, porque eu ainda vou visitar outras Saraivas e vou continuar autografando livros lá. Eu tô usando os meus livros de tripé. Deixa em off, né? Galera, tô chegando aqui na última Saraiva, que é a Saraiva Mega Store do Shopping de Higienópolis, pra autografar mais livros. E estamos. E já achei meus livros aqui. Ai, olha que lindo que eles fizeram. Colocaram vários livros aqui. Amei a organização de vocês. A exposição dos livros está muito linda. E como vocês sabem, eu vou assinar alguns e deixar por aqui. Então, se você for aqui do Higienópolis ou da região e estiver passando por aqui, bem nessa Saraiva que vai ter livro assinado por mim. É, vocês vão ter que achar na sorte, porque chegar assim, ah, não tem uma marca específica dizendo que esse é o livro assinado, entendeu? É pura sorte. Caça tesouro começa agora. Ai, família, bati a nave aqui na Saraiva. Depois de autografar todos esses livros aqui,
Então a Saraiva do Higienópolis já tem, a Saraiva do Shopping Pátio Paulista já tem, a Saraiva do Shopping Guatemala Minha Família tem, a Saraiva do Shopping Eldorado tem, e as outras ao redor do Brasil também tem os meus livros, não autografados, mas vai que eu não faço uma visitinha lá um dia. Então vocês já sabem que a Saraiva tem tudo que vocês precisam de Dia das Crianças. Eu já garanti meus presentes, né, mesmo não sendo criança, mas eu também levei os meus mimos da Saraiva, Riverdale e Whiplash, que eu comprei os dois, né, porque adorei. Então é isso, se vocês precisarem de qualquer coisinha, saibam que vocês podem vir aqui na Saraiva, que vocês vão encontrar livros, filmes, séries, jogos, música, cadernos, canetas, coisas legais, curiosidades, amigos. Vocês encontram a Maísa aqui na Saraiva também. Então é isso, feliz Dia das Crianças pra todos vocês. Nunca deixem que essa criança aí, ó, morra, porque ela é muito importante pra gente. Um beijo e até o próximo vídeo.